Um curso que está importante no momento que você atender com a governação, é um programa de governação. Nós apone o reto que nós vamos cumprir com isso aqui e me recebisa com o trabalho duro, esforço grande e cooperação de Unitur, nós logra realizar isso aqui também. De speed muito rápido, caminhando com o Timbiá à noite na Drumitiki, nós logra hinga um programa de governação de outro que nós também usa como guia para nos servir o povo de Boneiro. Aceita e meta, traga e serve nosso povo. Me que avisa que nós temos projeto também que está muito importante, isso aqui de consigna importante, de parte de expansionar o aparato público. Nós constatamos que o Hopi tem reclamo dentro do aparato mesmo, que certa parte do aparato não está funcionando, e o público está reclamando que não está ganhando esse serviço, que não está verwacht, que não está ganhando o aparato. E a pergunta está surge se eu escolho o AHASI para o modelo que nós temos agora aqui para o aparato público, que aceita é um de mais melhor, é um de mais efetivo e é um mais econômico. A base de isso aqui, nós adunamos a continuação num processo que já está canando acaba para fazer a inspeção aqui no aparato e de maneira que nós podemos chegar na conclusão que nós podemos ver que direção nós vamos seguir com a parte aqui. Na final, me quero agradecer a vossa tour para a vossa presença e com a vossa conta com nosso governo, que nos tem para servir qualquer pergunta que tem, qualquer sugerência, nos dá abrir para sobre nos dá traga para servir o povo de Boneiro. Não está importando que bairro, não está importando que partido político, nos está aqui não para servir. É a única meta para que conosco tome encargo aqui, está para nos servir o povo. Na final de nosso período de governação, nós desejamos de pôr uma base firme para Boneiro, que qualquer governo que vem depois, pode continuar arriba isso aqui e garantir que o nosso povo de Boneiro tem um bom vivar arriba a Isla de Boneiro. Obrigado.